Olá a todos, saiu a 28 de julho de 2020 este jogo Made of Scare, um jogo galês, um survival horror em primeira pessoa. Eu vou convosco aqui fazer os primeiros minutos de jogar este jogo, que não tem tradução para português de Portugal, como vem sendo o hábito na maior parte dos jogos. Tem a voz é só em inglês, com legendas em português do Brasil. A história passa-se no final do século XIX. Dearest Thomas, vem a história agora. These are not words I wish to write. My father has learned of our plans, my love. Yet there is more, far worse, that I wish you to understand, but I fear you may believe me taken with madness. My father seeks to use me. As I have come to believe, he used my poor mother. He wishes me to sing for him as she did. To become the star attraction that will draw good folk to this accursed spit of land. My refusal to do so has led to my confinement here at Scare Hotel. Stop, Scare Island. I cannot explain further, but ask that you trust me. I beseech you to compose a melody for me. A counter to the song contained within this locket of my mother's. I realize this request will seem strange, that your first thought will be to come straight here. But without your composition, all hope of holding back the darkness gathering here will be lost. Your love, always, Elizabeth. Como estava a dizer, é um jogo que se passa no final do século XIX. Aqui o Made of Scare, que poderíamos traduzir assim como algo como a criada de Scare, é um óbvio trocadilho com Made of Scare, feito de medo, não é? Sendo que Scare é o hotel. Ok, aqui pretendiam se calhar um jumpscare. Scare é um hotel, é o nome de um hotel para onde nós nos dirigimos. Como eu disse, é um terror, é um jogo de terror de sobrevivência na primeira pessoa. E a história é uma história macabra do folclore britânico. E já começou então o jogo. Temos aqui uma partitura. Os movimentos são assim um bocadinho pobruscos. Quem está habituado a uma coisa mais suave pode achar um bocado estranho. O inventário. Basicamente é o medalhão que vimos no início do vídeo e a partitura musical. Muito bruscos os movimentos, difícil de controlar aqui ao início. Bom, aqui temos, chegamos à nossa paragem. Certo. E bastante abandonada esta estação de Scare Island. Ah, podemos correr. Para correr basta carregar aqui no L3. Exatamente. E já está a bufar-se todo o gajo. Era preferível que fosse com gatilho, era mais fácil. O que é isto? Grande reabertura do Hotel Scar, 1897. Bem, mas está tão abandonado que já deve ser bem depois, de 1897. Não dá para abrir a porta aqui. Ah, tem aqui um caminho. Epá, os movimentos são muito bruscos, mas os gráficos são interessantes, assim muito, muito suaves, muito etéreos.
Está engraçado. Realmente a parte de correr não é nada prática. Temos aqui uma... Olha a partidora, será isto? Há alguma coisa a ver? Muito bem. Boa música que fiz aqui. And it was in no small part due to my newfound fame and fortune that we were able to open Scare Hotel and embark on the charitable work which... Mother? Mother? Darling, can't you see I'm recording? What have I told you? Never to interrupt when the door is closed. I'm sorry, Mother. Well, no harm done. I shall record this again later. But while you're here, my darling, why not sing for me? Of course, Mother. Pelos vistos, deve ser o primeiro podcast do mundo, de sempre, 1800 e qualquer coisa, gravar em vinil. Ok. Acho que não tinha assim nada de especial para revelar ali. Voltamos cá para fora. Não sei onde é que está o hotel ainda. É um bocado estranho entrar por aqui, mas... Mais música. Isto vai ter que... Não sei porquê, mas acho que a música vai nos... No futuro vai... Vai querer dizer alguma coisa para nós. Um pouco prático a correr, a carregar no L3. Mas ele tem que acessar rápido. Muito lento isto. É pena. Oh oh. O que é que se passa aqui à frente? Uou. Não consegue passar por aqui. Ah, está aqui. Isto está a levar-me para sítios estranhos. Já nunca estive. Ei, voltei ao mesmo sítio. Não foi daqui que eu vim? Ou era daqui? Caramba, não só ouvimos o fôlego da nossa personagem, como o coração a bater. E ele, quando se cansa, deixa de conseguir correr. É até engraçado. Ok, não consigo passar por aqui, por um troncozito, não dá para passar. E aqui também não dá para entrar.
E já estamos a ver o hotel ao fundo. Ah, tem aqui qualquer coisa. Vamos ver o que é isto. Enganei-me. Opa! Opa! Ah, para abrir o portão. A grande reabertura. Os tempos de carregamento são bastante lentos, eu tive que fazer aqui um corte, mas os tempos de carregamento são um bocado lentos, o jogo não parece assim tão pesado quanto isso a nível gráfico, não percebo muito bem porque o tempo demorado. Para já um início bastante lento do jogo. Aconselha-se a jogar bem no escuro isto. Já baixei aqui um bocadinho mais os stores. Estou a fazer isto durante o dia. Ok, temos aqui acesso ao mapa. E atender o telefone é o primeiro objetivo. Atender onde é que está o telefone. Já o ouvi tocar. Oi? Cá está. Ah, dá para baixar e subir com o R3. Thomas, my Thomas, you do not know how wonderful it is to hear your voice. I do not have the words or heart to voice it. It is far too terrible to recount. Please be careful, my love. This place is no longer safe. I'm safe upstairs, but I cannot leave the attic. I've had to lock and bar the door, hide away from the others. My father and uncle. Staff. They have been beguiled by the darkness that inhabits this place. They are no longer themselves, but stalk these halls, attacking anyone that makes a sound. I prayed that you received it, hoped that you would come. I know my request must have seemed strange, and I fear it was all for naught, that everything has changed now. Please, Thomas. Listen carefully. Together we can put a stop to all of this. My father made recordings on brass cylinders of a song, a strange melody that affects the mind. If all of the cylinders are played together on the harmonium, this madness will end. You need to find them and bring them to me. Bom, como eu dizia no início, realmente a música tem aqui uma parte importante da história, dava para entender isso. É esquisito estar aqui a conversar com a mulher sem ouvir a nossa própria voz, escolhemos as respostas, mas não ouvimos a falar e é um bocadinho só estranho.
Isto eventualmente até resultaria melhor jogar com o rato, jogar no PC. Estes movimentos são muito esquisitos mesmo. Oh? Que é isto? Ah, ainda é. É do hotel. Não tem passagem. Aqui também não tem nada. Já estou a ouvir barulhos estranhos. E agora, esquerda ou direita? Para aqui parece que não tem nada. Para a esquerda não tem nada. Deixa-me ver se tem passagem para aqui. Também não tem. Então. O objetivo é procurar por cilindros ao redor do hotel e investigar o hotel. Ok. Ao redor? Quero evitar em inglês isto. Vou procurar melhor aqui porque. Será que tenho de sair? Realmente não tem passagem. De onde é que eu vim? Se calhar. Ah! Nada acontece. You must find all of the brass cylinders. Vou lá fora a ver se encontro. Está fechada. Então, mas isto é tão curtinho, onde é que estarão os cilindros que ela tanto fala? A Dama de Scare. Foi assim que ficou traduzido no jogo para português do Brasil. Afinal não é uma. Não é meio de empregada, mas de dama. Deve ser aqui esta senhora aqui. Ok. O barulho foi este. Ah, tem aqui uma passagem. Não tinha visto. Uau. É curioso. Parece estar abandonado, mas tem as luzes quase todas acesas, pelo menos. Isto começa a ficar labiríntico para aqui. Casas de banho. Esta está fechada.
Os gráficos, apesar de bonitos, têm pouco contraste, o que... Isto é sempre acender as luzes? Ai não! É... telefones? Lanternos? Ensaio da grande abertura dos vestidos, ok. Não me parece que seja muito importante. Temos aqui o diário. Ok. Ora bem, já viemos dali, não foi? Sons muito estranhos vindos daqui. Está tudo com luzes ligadas, velas acesas. Aqui nada de... Mais um... Ah, para gravar, ok. Take all hells! Is that filthy mongrel inside again? She still pines, is all. She misses... I'll give it a reason to pine. Come here, you mutt. Abraham? Abraham? Não parece ter cilindros aqui. Where is that useless brother of mine? Father, please! Help me! Oh! Henry! Henry Hughes! You must get me out! Hurry! We must get this door open! Why do you think? They're clearly rogues. They're trying to kidnap me. Please hurry. Do something. What? No! No, don't leave me! They might return any minute. Oh, do something! I can't break it down from my side. Good. Good. Try again. Murder man! Throw yourself into it! Wait. No. They're coming. Oh God. Oh no. No! No, don't do this! What the f you want I? Okay. Ok, aqui o drama começa a intensificar. Eu estou a ouvir com os fones um bocado altos até... Senti qualquer coisinha aqui com este pedido de ajuda. Ah, e aqui ao lado já abre. Oi, um cilindro? Ai, não é? É muito labiríntico. Uou, onde é que foi? Hã? E agora? Está um bocado escuro, não consigo perceber muito bem a imagem. Não percebi o que é que se passou aqui.
Isto é estranho, porque vou tentar abrir a porta, carrego no X, depois aparece-me aqui o inventário. Para quê? Ah, deve ser para ter chaves. Quando tiver chaves, vem aqui ao inventário buscar. Ok. Mas podia logo aparecer a dizer que esta porta estava fechada. Mas pronto, está bem. Bem, ele dá uma corridinha, cansa-se logo também. Ah, já percebi. Quando tem uma mãozinha, quer dizer que dá para abrir. Quando tem o X, é porque não. E tem que usar qualquer coisa do inventário. Poderás ele tirar com um anzol o Leviatã ou ligarás a sua língua com uma corda. Podes ele pôr um anzol no seu nariz ou com um gancho furar na sua queixada. Uma poesia do J. M. Williams, 1874. Bem, eu queria ver se havia aqui mais algumas coisas mais fantasmagóricas para ficar, para fechar aqui o vídeo, mas não estou a ver. Tem um início bastante lento para o enredo, para cativar. Olha, um cilindro, aí está. Era isto. E agora? Tenho de voltar para onde? Quantos serão? Onde é que eu estou? Ah, tem um mapa, pois é, já me esquecia. Daquilo que vou descobrindo. Eu digo que é cilíndrico, mas há um mapazinho que vai marcando aquilo que eu vou vendo. Tem um ponto de interrogação num sítio onde eu estive. Que não sei muito bem se serve para fazer alguma coisa. Bastante assustador aqui. O que é que será para colocar aqui? Não tenho objetos suficientes para testar. Deve ser algum objetivo mais para a frente. Vou tentar ir ali àquele ponto de interrogação. Eventualmente tem que fazer ali alguma coisa. Que era aqui? Ah, agora já se consegue mexer. Consegui abrir aqui o elevador. Ok. Já percebi. E devo ir para o piso de cima. Uh-oh.
Uou! O que se passou? Passou aqui. Quem é aquele? Uau. Deixa eu ver o mapa. Piso térreo, porão. Estou no piso térreo no final. Objetivo atualizado. Procure por cilindros ao redor do hotel, siga os homens. Seguir os homens, ok? Mas ali não podia seguir. Não dá para correr? Ah, está a dar, dá. Ok, está fechado. Ah, posso curar. Isto é um curativo. Ok. Boa. Não sei se tenho no inventário para poder usar mais vezes, mas acho que não. Nada para ver aqui. Para me situar, deixa-me ver outra vez o mapa. Ah, estou a sair daquele primeiro sítio. Já estive ali, não é? Aqui também não tem saída, pelos vistos. Não tem saída, talvez tenha aqui algum cilindro, mas não. Já estou perdido outra vez. Olha, levantou mais um mapa, mais parte do mapa agora, boa. Está fechada. Queria seguir aquele homem. Já não vi passagem nenhuma por ali. Livro de desaparecimentos e mortes de Isaac. Ok. Mais uma coisa guardada no diário.
Onde é que eu estou? Então, como é que eu vim aqui parar? Para a este lado. Se eu venho dali da direita. Já vi. Aqui não tem mesmo nada, não é? Está fechado ali mesmo. Fui confirmar que já nem me lembrava muito bem. Então vou tentar ir por aqui. O homem passou por aqui, supostamente. Era para ir por ali, mas como é que eu passo para aquele lado? Está tudo fechado. Tenho tudo fechado até ali. Haverá alguma chave perdida? Inspecionar melhor os sítios. Será que tenho de voltar para trás para abrir aquela... algumas portas que possa ter para aqui? Ah, já estou aqui! Espera lá, nem sei como é que vim para parar aqui. Tenho que seguir o homem, ele veio por aqui. Exatamente. Quer dizer, as respostas vão dar sempre as mesmas, não é? Não é? That's horrific. I dread to think of you being snatched like that too. Our one hope of helping him, helping all of them, is finding the cylinders. Please, take the utmost care. Sim, senhora, vou tomar cuidado. Sim, senhora. Tudo bem. E pronto, acho que vou ficar por aqui. O jogo parece-me interessante, mas um bocadinho lento de início. Acho que os jogos devem logo... Estes jogos de terror... Eu não estou habituado a jogar este tipo de jogos. Aliás, eu não sou jogador há muitos anos. Só há pouco tempo é que voltei a jogar assim os joguinhos. E portanto estou um bocado desatualizado naquilo que se tem feito. Mas parece-me um início bastante lento. Os gráficos são interessantes, mas têm pouco contraste. E a jogabilidade, os movimentos da câmera são um bocado bruscos demais, devem ser mais suaves. E atrapalha-me um bocadinho. Mas... parece ter um enredo interessante o suficiente para...
para depois, mesmo depois de mostrar este vídeo, de terminar este vídeo, continuar a jogar. E é isso. Mais uma vez, o jogo sai, ou saiu, dia 28 de julho. Para várias plataformas, para Xbox, salvo erro. Para Xbox, PlayStation 4 e PC. Mais um item. E pronto. Meus amigos, bons jogos, boas leituras. Ficamos por aqui. E não tenho medo do bicho-papão, porque ele não papa pessoas crescidas como nós. Oi? Acho que o jogo tinha mais a ganhar se tivesse mais cenas interativas como estas. Para já, bastante lento. E é isto, meus amigos. Até à próxima, muito obrigado. E joguem muito. Uou! Mesmo a tempo do primeiro jumpscare do jogo. Agora sim. Goodbye, Maria Ivone, que eu good fico.